Não podemos hoje deixar de passar em branco a grande polémica que anda à volta da transformação de Mário Centeno de Ministro das Finanças em Governador do Banco de Portugal. Na verdade, é uma questão antiga e é curioso que, sendo uma questão antiga, que levantou tanta polémica nos mídias, que deu origem a que os mídias perguntassem centenas de vezes durante a campanha eleitoral recente se o Mário Centeno iria para o Governador do Banco de Portugal ou não iria, se ficaria para o Ministro das Finanças ou se não ficaria, num cenário completamente absurdo e quase kafkiano, de repente, né, depois de ele ter ficado como Ministro das Finanças e ter continuado como Presidente do Eurogrupo, esse grupo fantasma que nunca teve o nosso acordo aqui assim no estrategizando, mas pronto, era o presidente desse Eurogrupo, depois de, inclusive, de ter cometido, do nosso ponto de vista, alguns erros na gestão desse Eurogrupo, no caso, tendo nós a certeza, porque temos essa experiência, de que não é fácil, num processo negocial, conseguir encontrar soluções que satisfaçam os interesses de todos, e, no caso concreto, os interesses de si próprios, isto é, Portugal, verdade, sabendo tudo isso. É muito estranho que, apesar desta polémica quase permanente levantada nas televisões, nas rádios, nos jornais, seja necessário apresentar à última da hora, a correr, num debate absurdo, com argumentos completamente surreais, a impossibilidade efetiva, através de uma lei, de travar a ida de uma pessoa concreta, Mário Centeno, no caso, para Governador do Banco de Portugal. Bem, Mário Centeno, mesmo que não fosse para Governador do Banco de Portugal, curiosamente, ia para o Banco de Portugal, porque é um técnico superior do Banco de Portugal. O que torna isto tudo ainda mais estranho, não é? Porque a capacidade de influência de Mário Centeno no Banco de Portugal continua a existir, porque é um alto quadro do Banco de Portugal, e parece que toda a gente faz de conta que isso não existe. É estranho. Também é estranho, no caso, que se torne a questão do Mário Centeno numa espécie de uma vendeta. Parece que um dos argumentos é o facto do Mário Centeno ter tido uma opção, que também não é nossa, em relação ao novo banco, o que é ainda mais absurdo, porque mesmo que tenhamos a opção do Mário Centeno cometeu uma sequência de gafes, como todos nós cometemos gafes quando estamos num cargo, não há ninguém que só tenha virtudes, não há ninguém que só se projete com boas posições, todos nós, quando estamos num cargo, cometemos erros, e, na verdade, o que nós temos que optar, perante uma realidade, é, no seu conjunto, Mário Centeno foi ou não foi um bom Ministro das Finanças, no seu conjunto, Mário Centeno, enquanto técnico do Banco de Portugal, foi ou não foi um bom técnico, e, no seu conjunto, perante esta realidade, Mário Centeno é ou não é capaz de gerir o Banco de Portugal com autonomia e sem dependências bancárias. Estou completamente de acordo com o Jerónimo de Sousa, é evidente que um banqueiro não deveria ir para o Banco de Portugal, mas Mário Centeno não é um banqueiro, Mário Centeno é um bancário, é um trabalhador do Banco de Portugal, que é bastante diferente. E também estou de acordo com o Jerónimo de Sousa quando ele diz que, por essas razões, não vê problema nenhum em Mário Centeno ser, no caso, Governador do Banco de Portugal. E, mais do que isso, compete-nos a nós dizer e perguntar por que raio é que estamos com esta guerrinha? Há alguma vendeta pessoal? Há algum problema num processo negocial com uma pedra no sapato? É por causa de uma pedra no sapato de um processo negocial que agora não se quer que o Mário Centeno vá para Governador do Banco de Portugal? O que é que se passa? É por causa do eurodeputado ter-se afastado do PAN que o PAN se vê obrigado a atacar o PS? É esse o problema? A questão, no fundo, não tem a ver com a ida do Mário Centeno para o Banco de Portugal, tem a ver ou com vendetas ou com questiúnculas internas ao partido, e transforma-se a governação de um país através do Parlamento, porque quando se está no Parlamento está-se a participar, direto ou indiretamente, na governação de um país, e transforma-se a governação de um país num jogo de vendetas e num jogo de satisfações de problemas internos no interior das crises internas.
É assim que se vai governar um país num processo em que todos sabemos que a crise é enorme, que a dificuldade de se fazer renascer a economia portuguesa é altamente significativa, que no caso concreto o problema que existe mesmo é como é que nós vamos convencer o governo do Partido Socialista a criar processos de cooperação interempresas, sobretudo nas nanas, para que elas sobrevivam, em vez de andarmos a perder tempo com ridicularias. Nós temos uma circunstância gravíssima em cima da mesa. Na verdade, o problema do confinamento levantou de novo, e não podia deixar de ser, teria de ser assim, a hipótese de haver uma expansão demasiado significativa da doença do Covid-19 sobre todos nós. Basta olhar para a forma como está difícil encontrar a solução na região de Lisboa e Val do Tejo, e a solução da região de Lisboa e Val do Tejo existe porque se está a desconfinar. Então, precisamos de desconfinar, precisamos de encontrar uma solução para a economia, não precisamos de andar a inventar vendetas e, no caso concreto, a solucionar problemas internos, fazendo um ataque à esquerda para calar a boca do eurodeputado do PAN. Muito obrigado.